Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, então no vídeo de hoje eu venho estar trazendo a resenha dessa nova pomadinha aqui, tá bom? Da Baby Med, menino, né? E eu espero muito que vocês gostem. Se você gostou, já deixa o seu curtir aí, tá bom? Se não for inscrito, seja muito bem-vindo, né? Se inscreva no canal, tá bom? E ative as notificações, clique em todas, tá bom? Porque agora mudou, né, o jeito de ativar o sininho. Às vezes a pessoa clica em não receber nenhuma e acaba não recebendo nenhuma notificação, ou só personalizadas, tá? Então vão lá na primeira opção em receber todas, tá bom? Cliquem lá, que só assim vocês vão estar ativando o sininho, tá? Então já vai deixando seu like, né, como eu falei, para me ajudar e fortalecer aqui o canal, pra gente chegar logo nos 800 inscritos, né? Sei que ainda estou com 707 inscritos, mas me ajudem aí, tá bom? Pra gente poder conseguir chegar. Então é isso, meus amores. Bora pra resenha. Já falei demais. Bom, gente, aqui diz: pomada para assaduras. Tá vendo, ó? Uso externo e pediátrico, 45 gramas. Baby Med. Menino, né? Baby Med. Aí aqui vem dizendo que ela tem palmitato de retinol, tá? Colicalciferol, tá bom? E óxido de zinco, tá? Aqui vem a mesma coisa, né? Essa parte aqui que o Luiz rasgou, tá vendo? Aí aqui vem falando algumas coisas, tá? Ó, como cada grama contém, tudo, modo de usar. É utilizada para prevenção e tratamento de assaduras e brotoejas, tá? Consultado, né? Todo medicamento deve ser mantido fora do alcance das crianças, né? Siga corretamente o modo de usar, não desperdiçando, não desaparecendo os sintomas, procure orientação médica. Tá? E modo de usar, né? Todo mundo já sabe como que é o modo de usar de uma pomada, né? Então, indicação, né? Tudo isso aqui, tá? E ela é produzida pela CIMED. Aqui tá o saque, tá? Ó. Aí aqui vem falando algumas coisinhas, tá? Então é isso que vem aqui. Aqui também vem a mesma coisa. Aqui atrás, olha. Vem, cada grama contém a mesma coisa, tá bom? Indicação, modo de uso, tá? Ó, para correta utilização desse medicamento, né? Aí tá falando as mesmas coisas. Aí vem falando, né, que também para seguir corretamente. Aí aqui, ó, que não quer focar para vocês. Tá falando as mesmas coisas, né? Ela é de tampinha de rosquear. A pomada é bem difícil de sair, tá bom? Ó, peguei um pouquinho aqui. Gente, eu uso toda noite, tá bom? Ela com o Luiz, quando eu vejo que ele não tá com aquela assadura forte, tá? Senão, no caso, eu uso anestatina, tá? Quando eu vejo que ele tá com a assadura mais forte. A pomada é bem branquinha. A pomada, gente, ó, ela você passa assim na pelezinha da criança. Tá vendo? E ela vai sumindo, mas ainda fica meio branquinha, tá vendo? Ela forma uma barreira super protetora, tá? E não deixa com que saia, né, da pele do bebê. Ó, gente, aqui, ó. Passar um lenço pra vocês verem, né? Uma toalha umedecida pra vocês verem. Quando você retira, ela ainda está no outro dia, tá bom? Na pele da criança. Mas quando você retira, você não sente que ela não grudou nada, tá? Ela não ficou resíduo e ela super hidrata a pele da criança. Então, o que que acontece? Aqui, essa fralda. Essa pomada aqui, tá bom? Da Baby Med. Ela está super aprovada aqui em casa, tá? Então é isso, meus amores. Essa foi a resenha de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo. E, gente, eu paguei R$ 6, tá bom? Nessa pomada. 6 não, 7, perdão. Ela é super baratinha. Compensa muito, gente, você tá comprando e rende muito, né? Até porque eu só
Passa um luz, esqueci de falar, quando eu vou sair também, tá? E pra dormir. Mas então, essa foi a resenha de hoje, tá, meus amores? Então, é isso, tá bom? Fiquem com Deus e tchau! Até o próximo vídeo!